Quem fala é o Gustavo de Dalva, percussionista brasileiro, baiano, com uma vasta experiência na música. Trabalhei com vários artistas, tive a oportunidade também de trabalhar no comecinho da carreira. A primeira pessoa que me deu a oportunidade, que foi o Cid Guerreiro, estrear num grande palco, numa grande casa, que é o Teatro Castro Alves. Eu tinha entre 9 e 10 anos de idade. E agradeço a ele por essa oportunidade. Eu tão novo, tão novo ainda, e ter tocado num teatro, numa casa onde já tocaram grandes artistas, uma grande casa, enfim. E agradeço os outros artistas também com o qual eu tive a oportunidade de trabalhar. Agora eu moro nos Estados Unidos, estou em turnê, estou tocando com David Byrne. E vida que segue, é isso. Um beijão, Cid. Valeu, irmão.